cima de perto aí. Vai derrubar. Eu tenho que segurar com as mãos firmes. Quando eu dar uma pizza só em uma assim, dá uma feita de uma maneira. Ele dá na cabeça dele. E a cara toda vermelha do copo, abriu a Ainda cara. quer ainda? Aí ele tá com fome, por isso também, porque ele tá assim. Nunca dizer que você nunca tomou água, viu, velho? Pô, tá Só bom, que tô chega. dando água a ele. Chega. Pra ele se acostumando tomando água, porque senão ele vai ficar com vontade de tomar água. Tomou uma aguinha gotodinha, papai. Uma aguinha gotodinha tomou. Dá um sorriso. Olha! Sorriso pra câmera. Lindo, lindo. Olha! Lindo, Sorriso, pai. lindo. Sorriso, papai. Sorriso. Lindo, Sorriso. lindo, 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 lindo. Sorriso, Lindo, sorriso. lindo. Sorriso, sorriso. Tá bom, para.